Ah, não vamos continuar a nossa jogatina jogo que é muito interessante chamou demais a minha atenção tá para quem quiser informação mais informação sobre o jogo exclamação ah, exclamação jogo você tá me acompanhando no YouTube mais tarde é só olhar na descrição do vídeo tá bom vamos lá galera vamos fazer load aqui da nossa série ah, o que que acontece ele te dá esse mapa aqui esse território né galera e o que que você faz você vem pra cá com alguns recursos e algumas famílias para começar a, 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 a produção de coisas aqui né então, eventualmente, mais e mais famílias vão querer morar com você. E qual que é a sacada do jogo? Ele tem uma pegada bem cheia de uma pegada ali, vamos dizer assim. Uh, green World até, né? Cada personagem tem um mundo e tudo mais, mas você cuida muito mais das famílias do que de cada personagem individual, certo? Tem que se preocupar com cada personagem, tem que se preocupar se eles têm camas e tudo mais. Inclusive, uh, eu reparei depois que eu gravei o episódio, que essa família aqui ela tem sete pessoas, mas só tem cinco camas na casa dela. né Então a gente vai precisar expandir a casa dos caras aqui, porque o Aka mandou mal para variar. Mas vamos expandir a casa dos caras aqui uh, e... e colocar mais camas. Por quê? Porque tem sete pessoas nessa família, né? Inclusive, a galera tava dormindo por aqui, deixa eu ver. A gente acha. Bom, eles estão dormindo jogados por aí, isso não é bom. Vai acabando com o humor da família e coisas desse tipo, galera. Então, uh, dado isso tudo, o que, que acontece? Uh, você possibilita para que esses caras produzam na sua terra, né? E você pega parte da produção como taxa, meio que funciona como uma, uma espécie de governo, uma espécie de microeconomia, macroeconomia também, né? Do jogo. Uh, e também você possibilita para que eles. Uh, barganha entre si, né? Façam o mercado deles ali, vendo a produção deles um para os outros. Então, quanto mais famílias, quanto mais produção você consegue juntar no seu território, melhor, né? Mais, mais derivados de coisas você vai ter. E O jogo é bem interessante neste uh, processo, tá galera. Então, vamos lá. O que que acontece? Eu preciso expandir essa casa aqui, né? Conforme eu já comentei para vocês, pra habilitar a zona aqui. A gente vê a zona do Durandal ali tem sete pessoas, né? Só que nós só temos Uh, espaço para 1 2 3 4 5 6 7. Não, nós temos 100 km, um cara que não sabe contar. A gente tem a serraria ali em cima e temos a serraria aqui embaixo. Uh, quem sabe a gente comece a de alguma forma aí começar a, a produzir aqui nossas uh, nossas madeiras, tá? Os rods, ali, nossas paredes de madeira. OK. Ah, deixa eu ver se eu tenho tudo eu isso aqui então beleza os mineiros chegaram vamos colocar eles aqui tá Vamos atribuir eles ah, nesse lugar então os terceiros eles vão morar aqui legal ah, free farm vão me dar aqui parte do, do lucro dele vamos pagar um, uma, uma miséria aqui de imposto né, galera tá tranquilo ah, e além disso vamos editar aqui também cadê zonas eu quero zona de minério ah eu quero que isso aqui seja a zona de minério Desses caras, tá? E o que, que eu vou fazer? Aqui eu já vou automaticamente atribuir a família, são os tecels aqui, né? Nós vamos pegar parte do recurso deles com certeza. Hello there, eu vou me dar 25% da sua produção ok? Pode ir trabalhar à vontade. O que que acontece, galera? Ground storage e story front, tá vendo? Não mudou muito, né? Não mudou muito. O então, que que eu vou fazer aqui? Vamos estender um pouquinho isso aqui. Então, eles vão chegar ali, vão começar a, a trabalhar, né? Que é o local de trabalho deles. Eles vão construir a casa deles aqui também, eu espero, tá? Principalmente as camas, né? Que são zonas importantíssimas para esses caras E por enquanto tá tranquilo Ok, vamos dar uma olhada aqui nas produções Tem Enviou que eu não tenho lugar para colocar Isso aqui é para extrair coisas de ores, né? A gente tá pegando ores até Só que eu não tenho exatamente certeza onde a gente coloca aquilo Brewing station, a gente não tem pessoas para trabalhar aqui, né? Então, ok Battery table Bed okay. vamos ver se tem alguma coisa aqui que vai nos ajudar, galera Vai nos auxiliar a fazer os rodos ali o que eu tô precisando, galera, é, de, é daqueles Wooden Rod, tá? Wood Rod É isso aqui, ó. Ó, esses caras estão produzindo, né? Definitivamente estão. Wood Rod, tá vendo? Ah, esses caras aqui estão produzindo, Definitivamente estão. Ah, eu poderia pegar recursos deles, tá? Ah, é possível fazer isso, olha só. Olha como é que faz. Posso vir. Oh crap. Eu tenho que abrir o book correto, por favor. Warehouse, eu posso vir aqui e simplesmente pegar coisas deles, tá? Ah, vamos aqui nos tênis vamos ver quanto que eles têm aqui. Quanto de material que eles têm. Wood. Rod. Três, só. Eles não tem tanto assim tá? Vou deixar eles trabalhando aí, galera a vida Vamos atribuir uma família aqui E a família que nós vamos atribuir aqui são, É a família de Mason, tá? São 10 pessoas ali Mesmo esquema, mesmo contrato Pronto Então contratado é nós tá? Então o que, que a gente vai fazer aqui? Vamos ajustar a produção Eu vou diminuir tudo, tá? Aqui eu vou colocar algumas coisas em específico Cheese e Butter, por exemplo Sim, por favor Ops. Marca aí, tranquilo Ah, isso aqui eu quero produzir Eu tenho ali espaço pra uma duas eu produzi quatro galinhas primeiro tá? seria interessante gado seria interessante produzir e ovelha também tá vamos marcar isso aqui tranquilo tá marcamos a ah, na terra o que que a gente vai fazer a gente vai plantar o que eles vão usar tá e eu acho que eles se não me engano eles usam barley tá? eles vão usar isso aqui eu quero na mesma proporção eu acho que corn também dá para usar para eles não tenho certeza tá, galera eu estou chutando aqui eu não tenho certeza poderia olhar no tutorial Poderia olhar no tutorial. A gente vai terminar isso aqui e vai dar uma olhada no tutorial. Ah, isso aqui também eu não quero nada de madeira aqui, tá? Então as produções são essas. Butter, ok, ok, ok. Grãos eu vou colocar aqui a produção altinha também. Pra eles darem prioridade nos grãos, né? Ah, cheese e milk são as principais. Perfeito, ok? Legal. Então tá ok. Vamos dar uma olhada aqui nos tutoriais rapidinho, galera. Eu vou atribuir de novo, né? Os farmlands aqui. Será que vai funcionar? Não tenho a mínima ideia, galera. Vou marcar essa zona aqui, ó. Ah, cadê? Zona... Vamos marcar aqui Royal Forest. Isso aqui é do Royal Forest, certo? Aqui nós vamos atribuir a nossa família do Royal Forest. E é exatamente essa família aqui. Vamos cobrar aqui 25% deles, porque sim. Perfeito, ok? Legal, né? E o que, que eu vou fazer aqui, galera? Cada cada coisinha desses aqui, ó, nós vamos atribuir. O que eu quero aqui? Eu quero, quero, aqui eu quero madeira e aqui eu quero madeira pura, tá? Madeira pura guardada aqui. Aí aqui, o que, que nós queremos nesse lado? Wood rod, perfeito. Aqui, firewood. Firewood, perfeito. E aqui... E aqui qualquer coisa. Galera da esmelteira, cadê eles? Então, os externei aqui. Chega mais, é nóis. a nós Pode morar ali, é seu, tá? Tem duas pessoas aqui na casa. Então, muito mais tranquilo. Hello there! Pera aí, o que, que tá rolando? Oh, God! É o rei! Aqui estão os recursos que você está obrigado a... Pra aprover na, no próximo ano. Não me desaponte. Oh, God. Oh, oh God. Oh, God. Oh, God. Oh, God. Pera aí. Cabbage. Barni, parsnip. É isso aqui dá pra plantar. Precisa de grão de arroz. Madeira. Madeira tá sendo um problema. Planks não é problema. Wood rod é um problema. Straw. Tá bom. Então o que a gente precisa produzir, galera? Parsnip. É uma coisa que a gente não tem. Grão de arroz. Basicamente isso, né? Parsnip e grão de arroz, legal ah, Eu ainda não tenho nenhum favor com ele porque é uma família de pescador Masonry ou smelting Eu quero pescador Então o que a gente precisa fazer galera? Ajustar a nossa produção né? Vamos ajustar a nossa produção aqui, vamos clicar aqui Vamos aqui no adjust priorities ah, Vamos no solo aqui Nós precisamos muito disso aqui Cabbage eu vou descer um pouquinho vou Colocar parsnip, bastante Eu vou descer um pouquinho também Tá ótimo, a gente já produziu bastante Vamos produzir um pouquinho de corn agora. E mais isso aqui também. Wheat, Oat e Parsnip. Acho que isso aqui tá ok. Melão precisa? Tá, tá bom. Um pouquinho de melão, só para falar que tem, vai. Vamos focar nos grãos aqui. Vamos focar nisso aqui. Perfeito. Tá bom. Tô focando em tudo e, no, e, e, e na verdade, na verdade, não tô focando em nada, né? Enquanto você foca em tudo, na verdade, você não tá focando em nada. Uh, animais nada, ok. Produzir. Tá. Aqui eu quero um pouco mais de grãos, menos maçãs. Não tem como colocar esse personagem para coletar barro? Não que eu saiba. Forestry, grãos, wood, wood rod. Um monte de coisa aqui que a gente não tem, né? Um monte de coisa. Corn. Uau, ele pediu milho também? Não. Pera aí, se ele pediu um milho, a gente tem que ajustar isso aqui. Porque eu não coloquei para produzir tanto milho assim. Cozinhou, guardou aqui as coisas, ó. Guardou aqui, tá vendo? E daí pegou aqui e já cozinhou, Pegou uma madeira ali e tal. Ligou o fogo. Cozinhou alguma coisa aqui. Veio aqui na mesa de cozinha, porque aqui dentro não coube. Lembra é das demandas do rei? Lembro, eu lembro. Só que assim. Já tentei fazer o, o possível aqui pra gente conseguir, né? Conseguir atender o rei. Vai conseguir atender o rei? Ó, eu poderia. Eu poderia pegar desses caras também, né? Por exemplo, eu preciso de cabas. Posso pegar uns aqui. Pega 40 cabas. Beleza. O que mais? Corn. Eu preciso. Corn. Uou, os caras não tem nada de corn. Os caras não tem também, porque a gente não plantou antes, né? Os caras têm. Dá os 15 aí que falta. É nóis. Thank you. O Wood Rod a gente não tem aqui, ok? E o restante a gente tem de solo. Perfeito. Então esses caras que a gente já ah, pegou o que tinha que pegar deles. Você tem o um Wood Rod? Mantel. Tem o um Wood Rod? Não tem. Então é nóis. Fazer o que, galera? Só vamos, né? Simplesmente fui lá, taxei tá o cara e boa. Sacanagem, né, galera? Sacanagem. O cara tá ali tentando trabalhar, tentando fazer os negócios que ele tem que fazer, né? O que o tá fazendo? Indo lá e pegando os negócios é nóis. Cara, é muito legal ver eles trabalhando nos negocinhos de produção aqui, ó. É muito legal. Sei lá. Eu curto. Eu curto mais jogo desse estilo. O cara tá vendendo o um negócio virado para baixo aqui. A galera aqui poderia, assim, né? Terminar isso aqui. Por favor. Falta madeira. Inclusive, vamos ajustar isso aqui. Eu quero produzir mais madeira. Aí sim tá virando o estado? Exato. <laughs> Please, fair. Só que, se eu precisar, eu vou lá pegar de você. Basicamente é isso. Mercado se regulando E a gente regulando o mercado E a gente regulando o regulamento do mercado É isso O mercado se regula Mas eu regulo o regulamento Cara, a gente não vai produzir a quantidade de milho necessária aqui Definitivamente não vai Isso aqui não é milho O que é isso aqui? Porra, não, na verdade é Tá bom, não, Então existe uma chance Existe uma chance Existe uma chance Os caras deveriam plantar safra e safrinha Na esfera, é, Paulo Guedista, pode ser Quero dizer que eu não, eu não comentei nada, vocês se estão falando. E até agora nós não descobrimos como que produz barro, hein, galera? Será que é alguma produção? Vamos olhar de novo. Anvil não é aqui, né? Bloomery, não é aqui. Ballmaker, não é. Brew Station, definitivamente não é, certo? Butchering, não. Caldwell não. Chicken Bad, não. Nope. Blacksmith, não. Pinning, whatever. Não vai adiantar o teu blacksmith. Eu não tô. Adianta, eu não quero blacksmith agora. Produção. Onde eu parei? E aqui. Scenery não. Não. Não, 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 não. Windmill Não também. que eu posso transformar barro em clay bricks, mas eu não tenho a mínima ideia como sair clay bricks. Pode dizer que foi eu mesmo, eu aceitei essa alcunha. Galera, aqui tá minerando no 12, ó. Os maiores mineradores do rei tá aqui, ó. Galera, aqui. Bom, eu acho que madeira agora não vai ser problema, né? Espero que não seja problema. Elas precisam de mais coisas para guardar. Uou, tem muita tranqueira aqui. A capacidade está longe de ser... De estar tá no máximo. Sustent storage, onde? Ah, sim. Sustent storage. Fire Vamos dar uma olhada aqui. Uh, fireplace? Não. Não, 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 não. Uh, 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 uh. Galera, o caminho me deu onde guardo os negócios. para ser muito sincero. A que não, não terminaram, né? A casa estranho A gente também não terminou a nossa casa. Mesmo colocando ali de pedra. Ah, uh, e alguma coisa aconteceu... Uou, isso é o inverno? Uou. O inverno chegou, galera. E da hora, o inverno chegou. É com perder minha produção? Putz, eu acho que eu perdi minha plantação. Algo me diz que eu perdi minha plantação, galera, porque eu não tenho tanto milho aqui não. Oh, O que, que eu vou falar pro rei, hein, galera? O que, que eu vou falar pro rei? Hum, perdi mesmo. Perdi mesmo. Perdi mesmo. A fome está chegando, exatamente. Dia de pagar as taxas. Bora aí, galera. Pagar as taxas aí. Uou, a quantidade de tranqueira que ficou para fora. Eu não tenho lugar para armazenar. Que coisa. Vamos construir um silo aqui dentro. Galera, colocar isso aqui no warehouse House de jeito nenhum, né? Certo, então. Fazer o quê? qual uma caixa aqui pra eles. O isso aqui ajude. Não sei. Se alguém vai construir a caixa. Por favor, alguém? A caixa? Let's go. esse cara tá indo? Alguma coisa ali. Vendeu alguma coisa. Guardou alguma coisa. Dinheiro, basicamente. Alguém consegue a caixa, por favor. Let's go. É, Thank então. you. Agora tem estoque aí pra guardar as coisas. Toquem a tranqueira aqui. Não, eles não querem. Mas o cara comprou bastante madeira e tá produzindo aqui agora, né? Interessante. Galera, é isso aí, tá? Eu, eu vou ficar por aqui com a live. Bacana. Deu pra aprender muita coisa aqui no jogo, né? Aí vai ficar meio, puta, é a vida, cara. É ele que lide com, com os problemas dele, assim como eu tenho que lidar com os meus e a é nós. Eu estou achando que eu vou encerrar. Vamos fazer um raidzinho em alguém aqui que tiver um. Vamos ver quem tá um. Neste momento.